E aí pessoal, eu sou o GCR e muito bem-vindos a mais um vídeo. Nesse você vai aprender a como remover essa mensagem aqui: This device is unlocked, ou seja, seu dispositivo está bloqueado. Então vamos desbloquear o celular da Xiaomi, vamos nessa? Agora, olha só, me responde uma coisa, mas me responde mesmo, né? O mercado de trabalho, ele tá difícil, né? O salário tá cada vez mais baixo, não tá? A pressão, a concorrência está cada vez maior, né? E se você está desempregado, então, nossa, conseguir um emprego é quase impossível, né? Porém, por outro lado, imagina esse cenário na sua vida, mas imagina mesmo, tá? Tem um negócio online, igual o meu, um potencial gigante aí na sua casa, igual eu faço aqui. Se você quiser, pode ser apenas usar as vagas, não sair do seu emprego, se você quiser. Ou sair do mercado de trabalho de vez, se livrar de cumprir horário, receber ordens, trânsito, chefe, ônibus, e ter o seu próprio negócio online. Algo seu, fazendo algo que você goste. A internet e esse método que eu vou te ensinar hoje vão permitir isso pra você. Bom pessoal, esse é um método, tá, que eu desbloqueei esse celular aqui, um Xiaomi Redmi Note 7, tá, um Redmi Note 7. Bom, você vai fazer o seguinte, tá pessoal, você vai no celular que tá bloqueado, da Xiaomi, vai tirar o chip, aqui está com cartão de memória, mas você vai utilizar um outro celular, tá, de qualquer marca, que caiba o chip do Xiaomi que você tirou, na bandeja dele certinho. Estou usando aqui um Samsung Galaxy J5 Prime, tá? Vou colocar aqui. Como no Xiaomi não estou conseguindo o código para eu conseguir entrar na conta Mi, vou fazer o seguinte, vou utilizar o celular, vou clicar aqui nas configurações do Samsung para ativar o chip. Possa ser que ele ative automaticamente, tá? Mas caso não ative, você clique na opção aí de configurações, vai em conexões. Depois pressiona a opção gerenciamento de cartão SIM e veja o chip aí que precisa ser ativado. Beleza? O chip aqui não é da TIM, tá? É da Vivo. Eu que coloquei TIM ali, mas os dois chips aqui são da Vivo. Beleza? Então os dois aqui ativados, só que eu vou utilizar o segundo, o que estava no Xiaomi. Agora eu vou vir aqui no Google, vou digitar aqui para eu acessar a conta, tá? Que foi registrado esse número, o número desse chip, na conta que foi feito pelo celular chinês. Tranquilo? Então, acessando aqui a conta. Para eu fazer login, tá na conta Mi, vai pedir o telefone ou e-mail. Telefone e e-mail cadastrado, tá? Ou o número da conta, tá? O número exclusivo da conta Mi, beleza? Então, vou utilizar aqui o celular, o número do aparelho, que é esse aqui. O dono desse celular, pessoal, pediu para mim desbloquear porque ele não tinha acesso à conta Mi por esquecer, principalmente aí a senha, ele não lembrava da senha. Então esse procedimento aí vai ajudar muito, tá? A como resolver esse problema, como desbloquear o seu aparelho. Beleza? Então adiciona aqui o número, você vai fazer o mesmo aí, o número que estava cadastrado na conta Mi no Xiaomi. Beleza? E agora, como eu não sei a senha e ele não sabe, você vai pressionar a opção esqueceu a senha, beleza? Vai pedir que você adicione aí o número do seu celular ou o e-mail, eu vou utilizar o número novamente, para redefinir a senha, certo? Então você adicione o mesmo número que você colocou antes, tá? Bom pessoal, foi enviado aqui um código de verificação para eu estar fazendo o processo de redefinição de senha, beleza? Clique em enviar, depois você insira aí o código de verificação, são essas letrinhas aqui, só para identificar que você não é um robô, e depois vai aparecer o local onde você terá que inserir o código. Ele será enviado por SMS, tá pessoal? Então espera aí que já ele vai chegar. Bom, se não chegar dentro de 40 ou 50 segundos, vai reenviar o código, tá? Novamente, ou um novo código. Então o código já chegou aqui, tá pessoal? O código foi 718497. Basta inserir no lugarzinho certinho e depois pressionar a opção enviar. Depois basta redefinir a sua senha,
Tá, lembrando, pessoal, que é bom você anotar essas informações, tá? Principalmente a senha, porque será necessário para o desbloqueio do dispositivo. Tranquilo? Então você anote aí o número de telefone da conta Xiaomi ou do e-mail que você cadastrou lá e também a senha. Beleza? Prontinho, terminei aqui de fazer a alteração da senha, tá? Bom, agora basta você acessar a área de login lá da conta Mi, inserir o telefone cadastrado, tá? Do chip que estava no Xiaomi e a senha que você acabou de redefinir, beleza? Para você ter acesso aí à sua conta. Tranquilo, então foi feito aqui com sucesso a alteração da senha e também o acesso à conta, beleza? Então bacana, pessoal, agora você tem acesso à conta Mi, isso é um ponto positivo. Você com certeza anotou aí o login, o seu número ou e-mail e a senha, tá? Em alguma agenda ou papel. Agora basta você, no celular da Samsung ou outro celular que você estava utilizando, tirar o chip. Esse chip foi o que foi cadastrado aí durante a configuração do celular chinês. Coloque no slot, tá? Coloque na bandejinha e insira novamente no Xiaomi, beleza? Que você estava utilizando e que está bloqueado, tá, pessoal? Então, antes de fazer o processo de desbloqueio, tá? Antes de inserir o password, você vai ter que fazer o seguinte antes. Volte aqui na segunda opção e ative a internet. É necessário que você esteja conectado aí a um Wi-Fi, tá? Para o processo dar certinho, beleza? Então, conectei aqui. Show de bola. Agora você vai voltar e clicar na primeira opção para ativar o dispositivo. Ah, Gessé, como eu faço isso? Tá pedindo aqui um password. Vai ser, pessoal, a senha que nós redefinimos antes. Lembra que nós redefinimos, colocamos uma senha para acessar a conta? Então você vai inserir na primeira opção essa senha, beleza? Será verificado e em seguida irá desbloquear o aparelho. Tranquilo? Muito bacana, tá? Muito, muito show essa dica. E agora você vai ter que reconfigurar o dispositivo de fábrica, tá? Dê as permissões necessárias aí para dar prosseguimento ao processo, escolha o idioma. Bom, isso basicamente você sabe fazer. Se você estava utilizando o Xiaomi, você fez isso antes. Caso você não tenha feito, foi outra pessoa que fez isso. Caso você tenha comprado o Xiaomi de segunda mão ou terceira mão, então basta seguir o passo a passo aqui que eu estou mostrando nesse vídeo. Escolher o idioma e avançando, caso você tenha conexão aí na sua casa, Wi-Fi, você pode escolher aí a correspondente e colocar a senha, conectar, vai ser legal, principalmente para dar prosseguimento quando chegar para você logar aí na Google, no serviço do Google. Clique em aceitar, tá? Na parte aqui, onde chegar nas opções para você fornecer para o Google. Clique em próximo, vai avançando aí. Bem, o processo é bem simples, tá, pessoal? Onde eu cancelar aqui, você pode escolher essa opção. Basta seguir o que eu estou fazendo, passo a passo, que você vai conseguir aí com sucesso, beleza? Se pedir algumas permissões, é necessário que você confirme, tá? Para que o processo não venha ser interrompido. Se pedir para você colocar uma senha, fica a seu critério, eu não vou colocar. Algumas opções eu vou estar desmarcando, vou estar avançando até chegar aí no layout, tá, da página inicial, da tela inicial. Você escolhe aí a clássica ou a outra opção que apareceu ali. E prontinho, configuração concluída, certo? Show de bola, pessoal. Então está aí, redefinimos a senha. Com sucesso, conseguimos entrar na conta Mi, que antes nós não estávamos conseguindo, por ter perdido a senha ou por não lembrar das informações. Então está aí, tiramos a mensagem de desbloqueio e recuperamos o Xiaomi, tá? Beleza, pessoal? Bom, então é isso. Espero ter ajudado aí com mais esse vídeo. Caso você tenha dúvida, reveja o vídeo com mais calma, pausando, vendo passo a passo o que eu fiz, certo? Caso você não seja inscrito, inscreva-se e ative o sininho para sempre que eu postar um vídeo aqui você ser notificado. Deixe seu like e compartilhe para me ajudar na divulgação. Comente aqui se você conseguiu ou as suas dúvidas, caso você não tenha conseguido. Até o próximo vídeo, então. Valeu!